do terceiro período, a gente vai levar ele. Não, aí, ó, tem as crianças, não pode ter medo, não. O tio tá aqui pra ajudar vamos, vocês, vamos. Vamos. Sobe devagar aí, ó. Tá, olha pra ele pra não cair, ó. Olha. Lá. Devagar. Também mora aqui, você não vê.